Vai, Visconde, vai. Ai, delícia. Vai. Tchum. Peraí, deixa eu ver um negócio que dá pra fazer que eu tô... Deixa eu ver se dá pra fazer o que eu quero. Não! Pra aumentar a tela, daí vai ficar aparecendo mais vocês. Ô, cabecinhas. Não! Dá o celular um pouquinho. Não tá aí, celular. Aqui é o seu celular? Diminuiu? Não é. Tu vê, conecta via Bluetooth. Ó, tirou o carregador. Você que tirou. Daqui, ó. Não! Coloquei de novo. Tá aí. Para de repetir. Não é possível. Saúde, minha. Eu achei que está querendo que você tá gripada, mas só que pelo menos. O que é isso aqui? Ah, lixo. Eu estou dizendo o que eu posso dizer. Não, Bob Esponja. O quê? Vou peidar em casa. Ai! Posso peidar aqui? Ati! Estou dizendo que eu posso dizer, Agora a Paulinha, não saiu pro não gosta de braço de mais Tipo, esse daqui que tá dando aqui. Nem gostou muito. Ué, aperta aqui, certo. Eu tô meio gripado. Eu tô meio com o relógio do Omnitrix. Não. Headshot! Você tá aqui. Olha o Omnitrix. Agora eu vou virar um enormossauro. Ai, espírito. Aqui é macio. Tô meio gripado. Aqui é duro. Ai! Normote. Tá bom, mas... Tia. Ai! Esse daqui precisa. Ai, tá doendo. Não sai de cima. Ai! Ai, minha coluna. Bala por isso. Não. Acertei. Não. Ninguém mexe no... Tá gravando ainda? Não. Enorme sapitinho. Ai! Toma. Tá doendo. Aí. Se é o Visconde Sabugoso, não morre. Sempre é um milho inútil. Que só sabe de inteligência, mas não sabe comer um Omnitrix. E nem tirá-lo da minha mãe. Você não conseguiu tirá-lo. Mas eu não consegui tirar. Ainda bem. Ele dorme sozinho na sala. Ele dorme na sala todo dia. O Guilherme não dorme. O que eu quero mais é Bumbês. Prepara-te. Vamos trabalhar. Bote. Ai! Não vai aumentar? Tava no meio, eu vou deixar no meio, tá vendo? Pronto. Você não sabe trollar?
Sabe. Lá, às vezes, de dia no quarto dele, ele cochila. Eu sei que sabe. Eu também sei que sabe. Ai! Tirou a Minitrix e você não conseguiu. Eu não mostrei. Esqueci que eu não mostrei o trajeado. Está bem. Melhor tu se proteger. Achei! Achei! Nossa, pelo menos vai te pegar. Achei! Ai! Achei! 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 Ai, que nojo! Ai! Ou ele deita na caminha dele lá, lavar na caminha na sala. Ai! Coquinha. Vicone de bingo, bode. Deixa eu ver seu bigode. Opa, só tem embaixo. Eu tenho em cima. Posso marcar o biscoito sabugosa? Cadê o bordeu, perna, hein? Ele olhou. Tan, tan, tan. Vou peidar. Não! Peidei. Olha o biscoito. Não! Não! Abre a boca. E dá esconde! Esconde do Omnitrix. Já vamos! As não me esconde do Omnitrix. Me esconde! Ai, ai! Rot, não quer saber de nada, Rot! Vou pegar esse boneco. Rot! Achei! Achei! Ei, me dai! Te dei! Achei! Achei! Estou... Viva ou morto! What? Rot! Aceitar! Menininho! O Art voltou ao normal. Ai! Eu sei, sem. Ai! Eu vou sentar em cima do meu amigo. Quem tem outro lugar? Não, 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 não. Saiu? Saiu! Não. Não tem um meio!